Mensagem no WhatsApp 011 945 42 8886. aguardiandanoticia.com.br ou mande um e-mail contato@aguardiandanoticia.com.br. A sua marca em exposição. A Guardiã da Notícia. Música e informação na palma da sua mão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã. Ouvintes da Guardiã da Notícia. Sou o general Richard Nunes, chefe do Centro de Comunicação Social do Exército. É com imenso prazer que venho apresentar o novo jingle do Exército Brasileiro. Nestes tempos difíceis que temos vivido, nada melhor que a música para fortalecer o nosso ânimo. De moral elevado, torna-se mais fácil vencermos, juntos, os desafios que temos de enfrentar. No ano em que comemoramos os 75 anos da grande vitória de nossos antepassados, os pracinhas da Força Expedicionária Brasileira, na Segunda Guerra Mundial, lançamos o jingle Braço Forte, Mão Amiga, que remete ao slogan da Força Terrestre. Letra e música procuram destacar o papel que desempenhamos. O braço forte, que garante a nossa soberania, e a mão amiga, mais estendida que nunca, para apoiar nossos irmãos brasileiros. Espero que apreciem. Muito obrigado. Sempre presente na vida da gente, com ele você sabe que pode contar. Dia e noite, em qualquer lugar, seja com chuva ou sol, pronto pra atuar. No combate, na estrada ou na ação social, compromisso com a pátria é o seu ideal. Integrar nosso povo pra um Brasil bem melhor, com esforço, trabalho e muito suor. Norte a sul, leste a oeste, do litoral ao interior. Força que cumpre a missão, sem nenhum temor. Soldados que dão sua vida, por amor à pátria querida. Esse é o seu exército, braço forte, mão amiga. Forte mão amiga. Guardiã do Tempo Revival. Informação e variedades. Guardiã do Tempo Revival com Valentino Tricânico. Guardiã do Tempo. Guardiã do Tempo. Guardiã do Tempo Revival. De segunda a sexta, das 7 às 10 da manhã, na Guardiã da Notícia. A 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 Guardiã da Notícia apresenta Tempo e Temperatura. CGE, Consórcio Intermunicipal Grande ABC. Oferecimento. E Veloz. A sua conexão. Alô, ouvintes da rádio A Guardiã da Notícia. Aqui é Edgar Brandão, secretário executivo do Consórcio Intermunicipal Grande ABC, direto do nosso CGE ABC, com a previsão do tempo para este sábado, 30 de maio de 2020, data em que se comemora o Dia do Geólogo, importante profissão do sistema Confiacreas. O dia começará com baixa temperatura, mas o sol brilhará forte e as temperaturas ficarão amenas ao longo do dia. Não há previsão de chuva e a umidade relativa do ar ficará perto dos 30% no período da tarde. Recomendamos beber muita água. A tendência é que essas condições permaneçam até pelo menos a próxima terça-feira, com máximas previstas de 24 graus e mínimas de 8 graus para toda a região do Grande ABC. Alertamos que nos dias do frio a propagação do coronavírus é mais intensa. Para maiores informações, acesse www.consorcioabc.sp.gov.br. No nosso site você encontrará uma plataforma de aplicativo de fácil acesso para teste de suspeita para o Covid-19. É só clicar em Covidata. Fique em casa, mas se precisar sair, se agasalhe bem e use máscara. Cuidado especial com os idosos e as crianças. Tempo e temperatura. CGE, Consórcio Intermunicipal Grande ABC. Oferecimento. E Veloz. A sua conexão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia.
E agora eu quero falar com você pequeno e médio empresário. Presta bem atenção. Já pensou em fazer um plano de saúde? Nunca foi tão importante ter onde se cuidar. A ABC Health possui planos especializados para a sua empresa e não importa o seu tamanho. Podem ser 2 ou 3 funcionários. Nós atendemos a sua demanda. Mande um WhatsApp 11 97505 0202 ou ligue 11 4455 8335. ABC Health. Você e sua empresa estão em nossos planos. A Guardiã. A Guardiã. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. E veloz. Velocidade e estabilidade. A fibra ótica nunca esteve tão perto de você. E veloz para a sua empresa. Link dedicado, link temporário, provedores e muito mais. Cobertura dinâmica e rede própria. E veloz. 011-4610-0000. E veloz. A sua conexão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Guardiã Kids. Oi, galerinha, eu sou a Pietra Tricanico e você não pode perder o Guardiã Kids. Vai ter brincadeiras, vai ter passeios, pets, dica de músicas e muito mais só pra você. Guardiã Kids. Guardiã Kids. Guardiã Kids. Música e informação para crianças. Guardiã Kids. Apresentação Pietra Tricanico e Maitê Aloia. Todos os sábados à 1 da tarde. A Guardiã da Notícia. Guardiã Kids. Música e informação para crianças. Guardiã Kids. Rádio Show. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Vai começar? Vai começar? Vai começar? Vai começar? Vai começar? Oi, galerinha, tá começando o Guardiã Kids! E hoje a gente vai... Eu sou a Pietra. E hoje a gente vai entrevistar a Gabi Tricanico, a jornalista do Guardiã da Notícia. A mãe dela. E a Maitê está no telefone hoje porque teve uns probleminhas e ela não vai conseguir vir por causa do trânsito, né? E hoje a gente vai perguntar pra jornalista, minha mãe, né? Como que é ser jornalista nessa pandemia? Como que é? Olha, eu estou muito honrada de participar, viu? Tudo bem, Maitê, com você? Sim, com você. Olha, eu achei que você ia estar aqui no estúdio com a gente hoje, viu? Eu tô com várias ideias aqui pra vocês, pro programa de vocês. Vocês estão ficando ótimas. Primeiro, antes de eu começar a falar do trabalho de como é ser jornalista, eu quero parabenizar vocês duas, que vocês estão, assim, me surpreendendo. Vocês sabiam que hoje faz um mês que vocês já estão fazendo o programa? Que legal! Eu não sabia. Sério? Disso, eu não sei fazer conta muito bem. É, sabe sim. É que o tempo passa muito rápido. Então, parabéns, viu, Maitê? E parabéns, Pietra. Obrigada hoje por escolher essa pauta irreverente. Que é irreverente, né? Como é ser jornalista na pandemia? É uma loucura, né? É igual ser médico. É a mesma coisa. É, mas ser médico é mais loucura ainda. É, porque o médico tá lá dentro cuidando dos pacientes e arriscando a vida dele. Nós, jornalistas, não é que nós também não estamos arriscando as nossas vidas. Nós estamos, porque a gente tem que deixar a população bem informada. Nunca foi tão importante ter o jornalismo, ter a comunicação à frente aí de todas as coisas. E tem pessoas que são tão generosas que saem de casa pra levar fruta pros outros, comida. É, as pessoas... Nesse momento de pandemia, o espírito da solidariedade é o que tá valendo. Tipo, meu pai, ele é tão generoso que saiu de casa, tá a noite inteira, até 3 horas da manhã, vendendo fruta pras pessoas. Verdade. Pietra, agora eu quero fazer uma pergunta. Ô, Gabi, como que você fala tão bem? Olha, Maitê, desde pequenininha, assim, do tamanho da Pietra, já era tagarela, viu? Eu era muito falante. E aí, com o tempo, a gente vai treinando. Eu falo sempre isso pra Pietra. Tudo na vida é treino. Então, por exemplo, às vezes você nem é tão bom jogador de futebol. Mas, se você treinar, você vai acabar ficando bom. Às vezes você começa a fazer ginástica olímpica, e aí você... Não, cai, né, se machuca, faz um mortal errado. Mas tudo é treino. Então você treina e aí, de repente, você ganha um campeonato, vira campeã.
É a mesma coisa falar. Eu faço isso desde criança. Eu falo no rádio desde os 12 anos de idade. Tô com 33. Então, não seria diferente, né? É claro que tem uma dosezinha aí de dom, viu, Maitê? É tipo, você não sabe andar de bike, aí vai treinando, treinando, vai ter uma hora que você aprende a andar de bike e nunca mais esquece. É isso, muito bem, Pietra. Ficou esclarecido pra você, Maitê? Sim. Mais alguma pergunta? Sim, né? Uma outra pergunta. Pode fazer. Como que é ser jornalista da quarentena? Quando você vai em algum evento, alguma coisa, você fica nervosa? Você vai de máscara? Você usa álcool? Olha, eu vou contar pra vocês aqui ao vivo, quem acompanha a rádio sabe, mas eu já tive coronavírus. Então eu uso a máscara, passo álcool em gel, porque é uma questão de segurança para as outras pessoas. Mas em todos os eventos, o governador baixou um decreto que é proibido você andar na rua sem máscara. Você não pode entrar nos lugares sem máscara, os locais precisam fornecer álcool gel quando você chega. Então assim, durante essa quarentena, que a gente já vai para 75 dias, se eu não me engano... Eu ando de máscara, até pedi para fazer máscaras estilizadas aqui da Guardiã da Notícia. Fizemos para vocês no Guardian Kids, vocês levaram na semana passada. Mas a máscara, ela incomoda, mas é necessário. Tipo, não é que incomoda, porque ficou um pouquinho pequeno na parte de pano e um pouco grande no elástico. Não, isso é de vocês, mas eu tô dizendo, ir nos eventos, igual a Maitê falou, como é que tá sendo? Primeiro que assim, Maitê, não estão acontecendo eventos. O que está acontecendo? Nós temos que ir nas reportagens, por exemplo, ir até um hospital para saber se o hospital está cheio, ou conversar com algum prefeito aqui das regiões que nós atendemos aqui na Guardiã da Notícia. Então, cada local que a gente visita, a gente precisa usar máscara. A máscara hoje virou praticamente... Olha, vou fazer uma comparação bem chula. Vocês que são meninas sabem. É igual calcinha, não pode sair sem. Não é verdade? Sim. Mais ou menos. Tem mais alguma pergunta, Pietra, pra mim? Tá uma loucura isso? Tá uma loucura isso, Pietra. Essa semana eu estive no Palácio do Governador mais de 4 vezes, só essa semana. Dura muito, tipo, parece que dura uma eternidade pra mim que fica em casa. É? É porque minha mãe, ela volta muito tarde. Ela fala... Quando você acabar a aula, tipo, um pouquinho depois, uma hora depois, eu vou estar aí. Mas 2 horas depois ou 3, dura uma eternidade esse palácio. É porque a gente precisa estar bem informado e passar a notícia de maneira esclarecedora para quem acompanha o nosso trabalho, para quem confia. Não é que eu tô julgando da demora do palácio, né? Porque eu acho. Sim. Eu acho. Mas é demorado mesmo, as coletivas demoram, é muita informação para passar para a população. Pensa, está todo mundo ansioso em casa. Diferente de nós, jornalistas, as pessoas estão em quarentena, estão em isolamento social. Elas não podem ficar andando na rua, elas só saem de casa para comprar o necessário. Então, nós, repórteres, que estamos acompanhando de perto tudo o que está acontecendo, a gente não pode passar informação errada. Sim, tipo... Você não pode ficar tipo, se o governo proibir sair de casa, só tem que falar com ele se é pra sair de casa, pra comprar coisas necessárias. Aí você engana o governo só pra sair de casa pra comprar besteira? Isso não pode. Isso não pode. Você viu que na Itália, viu, Maitê? Você deve estar ouvindo, vocês são pequenininhas, mas lá na Itália, as pessoas não estavam respeitando o isolamento. E aí o que eles fizeram? Eles começaram a multar. Então, se você era pego na rua sem um motivo plausível, o governo te multava em 800 euros. E aí você tinha que pagar e voltar para casa. Só pode sair na rua quem tinha autorização ou quem era o responsável da casa para ir ao supermercado ou na farmácia. Eu sei disso porque meu primo Kevin, ele dá aula lá, mas já parou as aulas, só tá tendo aula online lá na Itália e não pode sair de casa, só com permissão do governo. Só com permissão. Mais alguma pergunta? Gente, pode falar, Maitê. Eu sei que tu sai, você vai ficar em casa, mas você só pode sair... Tipo, é o mercado, a farmácia, alguma coisa assim, que não fica em casa. Farmácia, né? Tem que. Como que é, Maitê? Eu não entendi a pergunta. O certo é ficar em casa, mas você só pode sair quando for da farmácia, como a Gabi tá fazendo pra ir da rádio, apresentar as coisas. Isso.
Com certeza, então, só para isso. E agora eu vou fazer uma pergunta para vocês duas. Como é que tá sendo na quarentena? É, não poder ir num parque, não poder ir numa praça, não ter onde brincar, não tem piscina no condomínio, as áreas de lazer estão fechadas, não ir ao cinema. Como é que tá sendo para vocês não encontrar os amiguinhos da escola e só ver todo mundo pela internet? A parte de ir no cinema não tá sendo entediante, porque eu posso pegar pipoca e fazer em casa e ver filme, tá? Mas a parte de não sair, não ir no parque, tá sendo um tédio, e a parte dos amiguinhos tá sendo muito tite. E você, Maitê? Pra mim, isso é muito triste, porque o sol, ele traz energia pra gente. Quando a gente fica em casa, a gente fica com dor de cabeça, sabe? Essas coisas. Mas, assim, eu tô vendo eles por online. Então, sabe, eu prefiro que tudo isso passe. Por isso que eles estão em quarentena, pra tudo passar. Pra ficar bem gente, bem pra você que tá assistindo. Muito bem. Nessa quarentena, eu até tô preferindo fazer, tipo, matemática, sabe? Porque ficar em casa sem fazer nada, pelo amor! Vocês têm mais alguma pergunta pra mim? Eu? É. Ai, deixa eu pensar. Tem uma outra coisa. Quando você gostava de jornalismo, quem seguiu com esse caminho? Como que eu quis ser jornalista? Uhum. Eu nasci jornalista. Ela nasceu pra ser. Na verdade, olha, Maitê, quando eu sempre trabalhei. Com 12 anos eu fui a primeira vez numa rádio, com 12 anos de idade. E aí eu sentei pra participar de um programa, meu pai que me levou. Aliás, ele contou essa história ontem aqui. E aí eu nunca mais larguei. E de lá por diante eu fui estudar, eu fui atrás das... Eu ligava nas rádios, eu queria falar com os coordenadores, eu pedi emprego, eu era menor de idade. Eu era uma pentelha mesmo, até eu conseguir trabalhar nas rádios. Tanto que eu trabalhei na Jovem Pan, eu tinha 15 anos, a primeira vez, eu tive que ser emancipada. E eu não podia. E eu ouvi vários nãos também na minha vida, viu, Maitê? Muitos nãos até eu conseguir estabelecer uma carreira. Eu passei por vários lugares, mas assim, lembrando que por mais que você tenha talento, que você tenha oportunidade, é de extrema importância você estudar. Porque eu falo que assim, eu sou jornalista, mas eu tenho um pouquinho de médica, eu tenho muito de advogada, porque a gente tem que entender de lei. Até de ciências, a gente tem que entender. Até da NASA, a gente estuda um pouquinho, porque o jornalismo, ele é muito amplo. Quando a gente se especializa, mas isso demora para acontecer. Então, eu lembro as minhas primeiras reportagens, já fiz matéria de turismo, eu fiz matéria de balada, gastronomia, de moda. E até eu entender que o que eu queria mesmo era trabalhar com coisas sérias, né? Trabalhar com a balança, com a economia, com segurança pública, com política, que eu sou apaixonada. Então, assim, é uma trajetória muito longa, muito árdua. Parecida com a do médico, porque o médico, ele não para de estudar, né? Ele estuda a vida toda. O jornalismo também, ele é assim. Certo. E Gabi, como que eu falo, meu bem? Eu vou supor uma história para as pessoas estudarem. Você foi entrevistar um campeonato de natação. Aí, de repente, você caiu da piscina. Você tem que aprender a nadar, né? Para algum caso desses. Então, isso é nadar e estudar, né? Claro. Já aconteceram várias coisas inusitadas comigo. Mas eu, ô Maitê, eu sou fora da caixinha, tá? A tia sabe nadar, a tia surfa, a tia anda de caiaque, a tia faz stand-up. Eu também! A tia faz um montão de coisa. Então, assim, eu já fiz vários tipos de reportagem pelas qualidades que eu tenho também. Eu até brinquei outro dia, eu falei, a tia tava muito estressada, eu falei, eu não vou mais fazer política, eu tô cansada, é muita confusão, eu vou viajar o mundo fazendo reportagem de turismo, de viagem. Tipo assim, ó, da primeira vez que ela foi numa rádio, tocou no microfone e começou a falar, ela adorou e marcou isso e vai seguir isso na vida inteira. Vou, pro resto da vida, mas as coisas vão mudando, a gente vai aprendendo, vai amadurecendo, todo dia a gente aprende uma coisa nova. A Pietra quer fazer uma pergunta aqui. Tipo, teve
E teve um dia quando eu tava quando eu era pequena, como minha mãe falou. Você continua pequena, Pietra. Eu continuo, mas bebezinha. Quando a mãe me ensinou a andar de stand-up, eu viajei com o papai, né? Aí eu peguei o stand-up dele, enquanto ele conversava e se distraía, eu saí andando de stand-up. Verdade. Ele teve que sair correndo atrás de mim. No mar, verdade. Agora, olha, tem uma situação muito engraçada, acho que a Pietra pode contar. A tia é habilitada pela ONU para cobrir áreas de conflito e missão de paz. O que, que é isso? É ir para a guerra, para acompanhar os peacekeepers. Aliás, ontem, vocês sabiam que foi o dia dos peacekeepers? Dos soldados, dos militares, que visitam, que fazem um trabalho de ajuda humanitária e ajudam países, né? Eles vão com a missão para instaurar a paz naquele lugar, a restabelecer a vida das pessoas. E aí a tia... Tinha acabado de separar do pai da Pietra. Falei, quero ficar uns 3 meses fora. Melhor você contar, né? Vou embora, vou cobrir missão de paz. Vou lá pro Camboja, vou pra África. E fui contar pra Pietra isso, né, Pietra? 90 dias. Falei que ia ficar 90 dias fora. O que aconteceu, Pietra? Meu olho encheu de água. Ela que começou a chorar, tive que mudar essa missão. Então hoje, no máximo que eu fico fora, são 15 dias, né, Pietra? Mas encheu mesmo, ficou inundado. Agora, Maitê, eu posso fazer uma pergunta pra você? Pode. Como que é ser filha de jornalista na pandemia? Porque a sua mãe também tá trabalhando bastante. É legal, porque às vezes a gente faz uma reportagem, tira uma foto pra loja. É muito legal. Ah, é? E você gosta? E você gosta do jornalismo? Eu amo. Ah, que lindo. Agora eu vou fazer mais uma pergunta pra você. Agora eu vou fazer uma pergunta pra Pietra. Pietra, você fica com medo de eu estar trabalhando tão bem mais do que quando não era pandemia? Eu fico triste. Você fica como? Tipo, ser sua filha eu não fico, né? Porque eu adoro, né? É. Menos a parte de você ficar saindo até meia-noite e voltar 3 horas da manhã. Mas isso faz parte, né? Não faz parte voltar 3 horas da manhã. Você acaba o jornal 10 horas e ainda volta meia-noite. Mas foi só um dia na semana. Eu não tenho direito de terminar uma reunião tarde? Um dia na semana, 3 horas da manhã, você só vai dormir 2 horas. Ué, mas acontece. Por isso que você, no sábado, você dorme o dia inteiro. Eu durmo o dia inteiro no sábado e eu tô fazendo o que aqui agora? Ué, quando não tinha programa e no domingo, você... No domingo. Você no domingo, sim. Eu posso descansar um dia só? Inteiro? Tô liberada? Não, não tô liberada. Inteiro? E, Maite, como é que é a sua mãe? Trabalha muito também? Ela trabalha, mas nunca voltou às 3 da manhã. Não, né? É. Não, já voltou. Mas só foi o ano passado, que ela foi numa festa. É. Ela recolhendo jornalistas. Daí ela acabou muito tarde. Acabou lá pra 1 da manhã e voltou só às 3. Nessas últimas semanas, o Exército Brasileiro, eles estão fazendo diversas operações aqui na região do ABC, do Alto Tietê. Na verdade, o Comando Sudeste, eles enviaram 10 equipes com vários soldados para desinfectar vários locais públicos durante a pandemia. E aí, com isso, Pietra, eu tenho que esperar a operação começar. E a operação, geralmente, começa a 1 hora da manhã. Então, tem que... Pra gente captar as imagens, pra gente contar a história, mostrar pra população como os soldados, os militares estão limpando e tudo mais. E aí, por isso que acaba muito tarde, Pietra. É muito dura essa pandemia pra você? Muito dura essa pandemia, porque as notícias já estão ficando chatas. A gente tá muito ansioso agora. Até os jornalistas, né? A gente tá tentando entender como é que vai ficar. Imagina pra vocês, ó. A escola só vai voltar em agosto. Nós estamos em junho, tem mais 2 meses, 60 dias ainda sem escola. Vocês não vão ter férias esse ano, então é um ano atípico. Tudo tá diferente esse ano. A pandemia vai ficar marcada em nossas vidas, sabia, Pietra e Maitê? Vocês vão crescer e vão contar para os filhos de vocês e eu para os meus netos, se eu tiver muitos, né? Aí vai depender da Pietra. Vamos colocar... Oi. Também, se a gente não ficar no Tatra,
a escola vai voltar no ano que vem. Então, por isso que eles estão fazendo já esse processo de andar de máscara e tudo mais. Porque a gente tem que ficar bem medicado, ser curado, só sair se for preciso, saindo várias hashtags de fique em casa. E eles estão fazendo isso pro nosso bem, não é pro nosso mal. Pra gente sair logo. Porque a gente tá até faz 3 meses, né? Na pandemia. E daí a gente tem que. E tem muita gente que está saindo pra festa, pra travesseiro, sabe? Então, tem que ter um limite. Verdade. E daí, como que chama? Mas as pessoas têm que esquentar um pouco. O que você tá mais sentindo falta de fazer, Maitê, na pandemia? A mais falta que eu tô sentindo muito, é a escola. Nossa, você acredita que teve alguém que falou isso essa semana também, né, Pietra? Não vai falar, Pietra? Tá, eu admito. Mas agora eu acho que a gente tem que colocar uma musiquinha, né? Muito bem. Qual que é o slogan da rádio, Pietra? Música, informação na palma da sua mão, mas o meu é brincadeira, informação na palma da sua mão. Muito bem. Certo. Davi, Oi. Tem outra pergunta. Peraí, ela vai por música e aí já você pergunta a hora que a gente voltar. Tá. Então solta aí o slogan, gente. Oi?
do criador da música autorizar. Exatamente. Quem mais tá acompanhando aí? Alison Pescadora Loia. Ela tá falando, linda, eu estou na casa da minha avó. Hã? Quem falou isso? Hã? Eu acho que foi a Maitê que escreveu isso. É o pai dela. Tá, né? Que pai tá acompanhando aí? Alison Pescador de novo. Pode comentar. Alison Pescador Aloia. Oi, Maitê Aloia. Tá, né? Alison Pescador Aloia. Oi, Maitê. Cláudia Aloia. Oi, princesas. Alison Pescador Aloia. Boa atrás. Boa atrás, Maitê e Pietro. Ah! Da próxima eu te pego! E a Cláudia mandou coração, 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 carinha, carinha feliz, feliz, feliz e brilho. O Rogério mandou, eu e o Nono estamos ouvindo também, um beijo. Um beijo, Nono, um beijo, Rogério. Fala, por que você e a Maitê não convidou o Nono pra perguntar do programa dele? Nono, por que você não pode vir pra perguntar do seu programa? No próximo bloco. No próximo bloco. Maitê, mais alguma pergunta aqui pra gente? Tem mais um comentário. Peraí, deixa a Maitê falar agora. Como que é você tem pânico quando as pessoas, tipo, se massa da rua, desrespeito, jogam lixo fora? A tia não entendeu a pergunta. Se eu tenho medo... Você é de uma rua, um bairro, que anda bastante... Que tem bastante pessoa lotada da quarentena. Aglomeração. Hã? Aglomeração? Sim. Se eu tenho medo de muita gente... Olha, Maitê, eu já não gosto de muita gente junta. A tia tem uma dificuldade, mas eu ando em locais com muitas pessoas, mas só se for a trabalho. Se for na hora do meu lazer... Eu prefiro lugares mais vazios, com poucas pessoas. Mas na hora do trabalho, eu ando em locais muito cheios. Por exemplo, eu acompanho as sessões nas câmaras municipais. E geralmente tem bastante políticos, né? Porque eles estão lá discutindo a cidade. E também tem o povo que vai para assistir. Ou então, por exemplo, teve um dia numa CPI que eu acompanhei. Tava lotada, assim, uma audiência pública tava lotada, era muita gente, a gente ficou apertado. Jornalista passa mal os bocados, viu? Mas agora, durante a pandemia, tá proibido a aglomeração. Até eu mesmo, quando eu vejo alguma aglomeração, eu dou um toque. Falei, ei, pessoal, tá muito aglomerado, vamos separar. Mas assim, ó, eu confesso pra você, Maitê, que ter pego o coronavírus no início da pandemia... E não ter morrido de coronavírus, já foi um alívio, porque eu estou trabalhando tranquilamente, normalmente, informando a população, que é o nosso dever. Posso falar? Paulo César Zampaulo escreveu: lindas, pontinho. Parabéns, Pietra. Isso considera para mim e para Maitê. Pra Maitê, muito bem. Um beijo pro Paulinho, que a gente ficou esperando ele aqui ontem, não apareceu, beijo. Né, Zampaulo? Quem mais, Pietra? Só tem eles. Só todos esses, né? O programa a de vocês... A única coisa que eu não entendi é porque o Alisson Pescador Eloia mandou tanto comentário. Porque vocês estavam atrasadas. Sim, mas precisa mandar tudo. Mais alguma pergunta, Pietra, pra mim? Sobre a minha profissão, sobre o meu trabalho? Eu não. E você, tem alguma pra gente? Pra vocês? É, eu tenho uma... Mas vocês querem inverter o jogo aqui? Você quem... tava perguntando... Não, hoje vocês que vão me entrevistar. Geralmente eu que entrevisto as pessoas. E a Maitê, tem mais alguma pergunta? Eu não. Não? Então... Então... Música de novo? Música. Ah, não pode deixar de pedir pra galera seguir vocês nas redes sociais. Maitê, qual que é o seu Instagram? Maitê é oficial. E o seu, Pietra? O meu é Pietra Tricânico Sante. E o Instagram. E o da Guardiã da Notícia é @ Guardiã da Notícia. Segue lá, todo dia tem as novidades. E pra quem estiver acompanhando a gente pelo Facebook, mas quiser acompanhar a nossa programação diariamente, como é que faz, Pietra? Acessa o... Acessa a guardiadanoticia.com.br, que nem eu falei aqui no começo, porque a Patrícia, ela estava com um probleminha. Agora vai começar a música de novo.
E aí, quem tiver no Facebook, então, vai pro site se quiser ouvir a música. Se não, espera que daqui a pouco a Pietra e a Maitê continuam tentando me entrevistar. Certo. Vou botar a música. E quais dias passa o seu programa? O programa ele vai ser de segunda a sexta, das 7 da manhã às 10 horas da manhã. Você acha legal fazer esse programa, Guardião do Tempo? É importante, né? Porque a gente vai tocar, resgatar as músicas, os flashbacks, né? Antigos, aí dos anos 70, 80, 90, 2000. E ir para um público mais de idade, assim, digamos. Vai ser bem, bem legal. É, vai ser bem legal. Mas tem alguma pergunta? Eu vou fazer uma pergunta. O que é a Guardiã do Tempo? A Guardiã do Tempo é o seguinte, Maitê. É um programa baseado em músicas que já se passaram. Tipo... Que tem um certo tempo, na verdade, né? É tipo... Eu flashback. Vou dar um exemplo. Eu sei o que é. É flashback, tipo... Tem uma... Quando, na época que seus avós... Na época dos seus avós, pais... Ou mães, tipo dos anos 60, 70, 80, 90, 2000, entendeu? Muito bem, Pietra, é isso aí. É. E quem que escuta seu programa? Já começou ou não? Vou estar em fase experimental? Não, o programa ele está assim, em fase experimental na rádio, mas ainda não tem uma plástica pronta, né? Estamos aguardando a ser feita a plástica do programa para poder ter uma estreia bem bacana. E o programa, quem vai escutar são pessoas aí de uma faixa etária aí de uns 35 pra frente, Roberto, 40. Meu vovô Roberto. Também, ele pode escutar, com certeza. Seu pai. Seu pai. É, meu pai. Uma galera nessa idade, mais ou menos. Sem ofensas, aí. Mas eu, meu pai pode escutar o que quiser. É. E os seus pais também, né, Maitê? O quê?
escutar o programa Guardiã do Tempo. Ah, sim, o Gugu. Meu pai tá com uma bem seu irmão, né? É. Se ele quiser também, né? Muito, mais alguma pergunta pro Valentino, Maitê? Ô, Valentino, você tem vergonha? Claro que não. Se a mamãe não tem, acho que eu já nasci sem vergonha. Mas você acha que, ela, que a minha mãe é filha de quem? Se ela não fosse filha do nono Valentino, ela teria vergonha. Eu ia ter certeza absoluta. Será? Ué, mas se ele nasceu sem vergonha, sua mãe também não tem vergonha. Bom, ó, tá dado o recado então, né? Fala, agradece, meninas. Muito obrigado, nono. Obrigado, você pode vir todo mundo. Obrigado. Muito obrigado. E sucesso, gente, o programa tá muito legal. Assistam o programa dele, hein? É, muito bem, obrigado, Maitê. É isso mesmo. De nada. Maitê, suas considerações. Ah, é, põe uma. Pede Vamos aí. Colocar a música dos anos. Eu não sei qual que é, dos anos. Qual que é dos anos 80 aí? Dos anos 80. Vamos aí com um som bem bacana aí, rolando pra vocês aqui na Guardiã do Tempo, logo mais das 7 às 10 da manhã, de segunda a sexta, hein? Aqui é o Guardiã. Vamos aí de KNC and Sunshine Band. Vai, DJ. Aqui é o Guardiã Kids, mas ele tá falando que é o Guardiã. O programa, então um beijo pra todos e Maitê semana que vem aqui no horário. Semana que vem, Maitê aqui no horário também, né? Isso também é pra mim. Né, meninas? Agora acabou a entrevista, que agora é a diretora. Eu quero as duas aqui no horário. Viu, mocinhas? Não, vou abrir um casting aqui pra novas apresentadoras. Não, não, é. Você é minha filha, o programa é meu. Ninguém senta mais nessa cadeira além de mim e a Maitê. Olha só. E minhas primas. É isso mesmo. Ao vivo, hein? Vai brincando. Bom, encerrem, meninas. Então, Maitê, suas considerações finais. Então, um beijo a todos, a Maitê. Beijo, pessoal. Que tá em casa, se cuida, Maitê. Um beijo e tchau, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Um beijão. Música.